comigo. Peço o que quiser de mim, antes que eu seja levado. Peço que haja porção dobrada do seu espírito sobre mim, profeta. É difícil o que me pede, Eliseu. Mas se você vir o momento em que eu for tomado de você, seu pedido se realizará. Se não me vir, não será atendido.
Senhor! Deus de Elias! O espírito de Elias que pousa sobre Eliseu. Homens valentes entre os teus servos. Deixe-os ir para buscar o profeta. Pode ser que o Espírito do Senhor o enlevou e o lançou em algum dos montes ou em algum dos vales. Não envie ninguém. Desculpa a minha insistência, Senhor. Mas não sabemos para onde o profeta Elias foi enviado. Deixe-nos procurar por ele. Se não encontrarmos, voltaremos. O profeta Elias foi tomado da terra pelo nosso Deus. Não cabe a nós resistirmos a esse fato. Mas se insistem, façam o que desejam. Obrigado, Senhor. Eliseu. Gease. Estou feliz por saber que o profeta Elias tem um sucessor à altura. Surpreendeu muito o que fez no Jordão, Eliseu. Gostaria de servi-lo. Seria uma honra para mim. Está certo em sua decisão, Gease. A nossa vida não será nada fácil. E quando foi, Eliseu? Além disso, estou só. Milá, Micaías e Joel seguiram com suas famílias para ajudar. Venha comigo, então. Para onde vamos agora? Jericó. Os outros discípulos irão nos encontrar lá, após virem que não adianta procurar por Elias.